Beija-flor, semeador. Um beija-flor, em seu vôo suave, pousa e olha ao seu redor, Extasiado pela beleza de tantas flores em um jardim de tantas cores. Colhe em seu bico pólen e sementes, ao beijar docemente as plantas em seu caminho. Voa à luz do sol no céu a brilhar, ao ossar novos vôos deixa cair aqui e acolá. O fruto da sua coleta que não se deixa ficar deixa-se levar pelo vento a espalhar por outros jardins expectativa de flores e frutos expressão de beleza e encanto vida em novos caminhos há esperanças renovar.